Alô, gurizada, tô começando mais um vídeo aqui pro canal, aqui já na atividade aqui, ó. Parando o maiorinho aqui na gradagem aqui, ó, na vaca do Nelore. Fiz errado, parei aí, ó. Tá maquinha pra nós pegar aí, moçada. Tô aqui na mula palucha. A palucha saiu do encosto de dia. Tá maquinha, aquela vaquinha ali, ó. Tá bichada do bote, do brinco. Tá com a bicheirinha, tá com o sanguinho ali, meio purgando o sangue ali. Ó, a bicheirinha. Bicheirinha pequenininha. Tá pegando, passando um remédio nela já, moçada. Tá aí o nenão lá em cima, lá, ó. Fazendo esse procedimento aí, moçada. Agora já meio no jeito aqui. E é isso aí, moçada, ó. Tá assistindo esse vídeo e não é inscrito no canal, já se inscreve aí. Já vai deixando aquele like. Vamos ver se não é que você dá essa vaca do X, hein, moçada. Aqui é Nelora, tem um chifinho. Vamos nessa acompanhar do chifinho dela. Ô Nelão, vem cá. Chamou o Nelão que o Nelão tá gravando pra nós aqui agora. Pra nós filmar melhor, hein. Tô indo. O chifre da vaca. Pura cagada. Pura cagada. Tô indo. Olha lá, moçada, onde ficou. Chifre da vaca. Dá, Zé. Ó, chifre da vaca. Olha lá. Que cunhado. E aí, cruzada, aqui tá na corda lá, hein? Dos dois chifinhos dela lá, ó. Tá na corda, gaiolinha. Lá ronda, não. Cuidado. É uma vaca meio estressada ela. A lourinha velha caiu na corda lá, moçada, ó. Dos dois guampinhos dela. Mulinha paluxinha daqui. Ó, o Leão tá na mula londrina lá, ó. Eu não vou trabalhar uma armadinha agora para o pezinho da vaquinha, né? Ele não é mole. Já desce com o remédio, já. Ah, nenão, vem. Vaca é louca, gente. Vaca é louca, mas o nenão mais louca ainda. Dá pra curar ela? Parece que ela é mansinha. Tá aqui. Hã? Pega a orelha na mão, mexe aí, vê o bicho. Mexe a bicheirinha dela aí. Aí. Joga por trás do brinco também. Já joguei por trás. Joga bem jogadinho, tá? Esse é o Nenão curandeiro lá, ó. Agora você pega da argola aí que eu vou bombear, você tira a corda, tá? Agora. Olha, a vaca ficou de ponta cabeça ainda. Foi lá. Aí, arruma o pescoço dela agora pra levantar. Tá no
Eu não, deixou de um chifre ainda. Isso aí, moçada, ó. Vaquinha pra curar, ele já curamos ela rapidinho. Olha lá, ó. Nenão vai curar a vaca, suja tudo acidental. Isso aí, moçada, ó. Você gostou do vídeo aí? Gostou da corda? Já comenta o que você achou aí do vídeo aí. E não esquece de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito ainda. Se é, acompanhando a gente aí, moçada. O vídeo de hoje foi isso aí. Passamos aqui para numa ilha aqui na Vacanelora aqui no pasto. A vaquinha bichada já peguei ela pra curar. Serviço concluído aí, graças a Deus, hein? Valeu!